gente aí? Tem alguém aí? O que tá acontecendo aí? Fala, Magrão, o que tá precisando? Eu tô olhando aí, tem. Não, não, aqui não tem nada pra te olhar. Tem nada pra te olhar aqui. Não, nada demais, cara, só olhando mesmo. Não, não, já olhou, então sai fora, com licença. Aqui é uma hora particular, tu não tem nada que tá subindo aí. Irmão, seguinte, tu não tem umas madeiras pra me dar, pra me conseguir? Não, não tem nada pra te dar, querido. Não tem nada. Esse cachorro aí, não. Não, cachorro, vai no ambiente dele, deixa ele, ué. Esse cachorro aí, meu. Não, deixa o cachorro, tá no ambiente dele, aqui é a casa dele, o problema é tu que tá no espaço que não é teu. O que que tá acontecendo? Pô, só, meu, tem um monte de madeira ali, meu. Não, não, a madeira é ali, dá licença aqui. Ô, meu, na real tu tá te fazendo. Não, dá licença, não, não vou te dar, não, não vou te dar e deu, cara, dá licença, sai fora. Não, eu vou usar a madeira, mano. Não posso te dar. Posso te dar. Seguinte, mano, a madeireira ali tem aonde eu comprei. Tem mais ali, ó. Não, não, não vou te dar nada. Não, não, não vem, que a galera vai te pegar. Cadê? Isso!